Olá, boa noite. Esses são os destaques do Redação TV desta quarta-feira, 10 de julho. Aumento do preço da gasolina anunciado pela Petrobras chega aos postos da capital. Saiba qual o possível impacto do reajuste do combustível nos índices de inflação. E ainda, começa em Santa Maria a construção do memorial em homenagem às vítimas da Boate Kiss. E a gente abre o programa de hoje mostrando para você um momento histórico. Quase 11 anos e meio após o incêndio que matou 242 pessoas na Boate Kiss, nesta quarta-feira, o prédio onde aconteceu a tragédia começou a ser demolido em Santa Maria. Num ato simbólico, o letreiro foi removido e a porta da boate derrubada para marcar o início da construção de um memorial. A ideia é desfazer a ruína e construir a memória. Familiares das vítimas do incêndio ocorrido em janeiro de 2013 soltaram 242 balões brancos em homenagem às vítimas. A previsão é de que a obra do memorial seja concluída em abril de 2025, após 12 anos da tragédia. E quem traz mais informações sobre o projeto do memorial e a luta por justiça após o incêndio na Kiss é o presidente da Associação das Vítimas da Tragédia de Santa Maria, Gabriel Rovadoski Barros. Gabriel, muito obrigada por nos atender nessa noite. A ideia é, então, que o memorial possa ajudar a ressignificar a memória. Quais são, afinal, os principais objetivos? Boa noite. Boa noite. Muito obrigada pela oportunidade de conversar um pouco aqui. De fato, hoje é um dia extremamente importante e, como diz a frase que tem guiado o memorial, né, desfazer a ruína e construir a memória, o desfazer, a gente sublinha esse termo porque representa toda a simbologia que é mexer naquela estrutura, mexer naquele prédio, mexer naquele espaço físico 11 anos e meio depois do que aconteceu, né? A gente sabe que só o fato da gente tocar em alguma parte da estrutura já mexe no interior de cada pessoa que pertence a essa história. E justamente investir e apostar num memorial hoje representa abrir novos caminhos para que a história se dilua na comunidade, né? Para que mais pessoas tenham acesso à história, mais pessoas fiquem conhecendo e que a luta contra o esquecimento se fortaleça cada vez mais, impedindo assim com que novas tragédias aconteçam, né? Acredito que esse seja o pano de fundo principal do memorial, a luta contra o esquecimento e a preservação dessas nossas histórias. Num espaço que vai ter um cunho educativo e também cultural, o que está previsto nesse projeto? Então, o projeto arquitetônico, né, do memorial, ele prevê um jardim ao centro, né, com pilares de madeira representando cada vítima fatal da tragédia. Teremos um mini auditório aos fundos, uma sala de exposição. E a utilização desse espaço vai ao encontro dessas propostas culturais e educacionais, né? A gente quer e deseja muito que as escolas da região incluam um memorial nos seus cronogramas, né, nos seus anos letivos, para que visitem o memorial, conheçam a história e trabalhem múltiplas questões que abrangem as nossas pautas, né, como prevenção de incêndio, segurança nos estabelecimentos e pautas que concernem o cuidado à vida e uma juventude saudável, né? Que esses assuntos sejam incluídos através do memorial na formação de cada cidadão, nesse sentido, né, das futuras gerações, além de, obviamente, a execução de exibições e apresentações naquele espaço, que vai servir de uma plataforma muito potente, né, para a criação de coisas de diversa ordem que vão ao encontro dessa proposta principal, que é a construção da memória, a preservação e a produção de vida a partir disso que deve ficar como lição do que a gente viveu.
Além disso, Gabriel, entre as prioridades de você segue, infelizmente, a busca por justiça, né? O Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul anulou o julgamento no caso Kiss, alegando irregularidades no processo. O STJ manteve essa anulação, mas este ano a PGR, Procuradoria-Geral da República, entrou com pedido junto ao STF, pedindo o restabelecimento das condenações aos quatro réus que seguem aguardando sentença em liberdade. E agora vocês pretendem levar o caso, inclusive, para a Organização dos Estados Americanos? Tem reunião marcada essa semana? Quais são os objetivos? Então, nós temos uma petição lá desde 2017, né, na Comissão Interamericana de Direitos Humanos, alegando a violação dos nossos direitos humanos, né, quando houve omissão do Estado diante a fiscalização e diversas ações que foram, né, tem inúmeras provas assim, de uma omissão do Estado brasileiro diante do que aconteceu. Essa petição corre desde 2017. Voltando à questão do Brasil e à condenação dos réus, né, a gente está aguardando na última instância lá no STF o julgamento, né, do nosso recurso que pede a reversão da anulação. Né, a gente conseguiu, havia um novo júri marcado para o início desse ano e com recurso lá nas instâncias superiores a gente conseguiu suspender esse novo júri para pedir a revisão ainda do primeiro júri. Esse caso, então, teve um parecer até agora favorável da PGR a nosso favor, né, pedindo o restabelecimento das condenações, né, e restabelecimento do primeiro júri. É isso que a gente está aguardando e que o memorial também serve de um apelo, né, para entender se esse memorial vai representar a justiça ou se vai estar a favor da impunidade. E no segundo momento, né, o que a gente tem ainda essa semana, na sexta-feira, a gente tem uma audiência virtual na Comissão Interamericana de Direitos Humanos, junto com um grupo de associações, né, que é essa união de associações vinculada especialmente pelos temas de memória e impunidade, que são as associações de Brumadinho, de Mariana, do caso da Braskem, de Maceió, do Ninho do Urubu e do nosso caso da Kiss. A gente tem uma audiência conjunta para abordar a violação de direitos humanos causados por pessoas jurídicas, né, por empresas e empresários, e a devida responsabilidade do Estado brasileiro para dar conta da justiça nesses casos. Então, é um momento importante para todos esses movimentos, né, e que vai demandar de uma posição do Estado brasileiro diante do que tem feito ou não tem feito sobre todos esses casos. Então, o memorial, acredito que venha num tempo muito oportuno para reforçar esse apelo por justiça também. Certo. Memorial que deve ficar pronto até o ano que vem, meados do ano que vem. A gente fica na torcida para que esse novo espaço seja também um espaço de um pouquinho mais de paz, de conforto, diante de tanta tristeza já enfrentada no passado. Agradecemos demais tua participação aqui, Gabriel, ao vivo, no Redação TVE. O Gabriel Rovadoski Barros, que é o presidente atual da Associação das Vítimas da Tragédia de Santa Maria. Muito obrigada pela entrevista e uma boa noite. Eu agradeço novamente, uma boa noite. E a Assembleia Legislativa promulgou hoje as resoluções que autorizam a transferência de 40 milhões de reais do Fundo de Reaparelhamento da Casa para o Tesouro do Estado. Metade do valor foi destinado ao movimento Rio Grande contra a Fome e a outra metade para o programa Porta de Entrada, criado pelo Executivo para auxiliar na recuperação de moradias danificadas pelas enchentes de maio. Em ato realizado no Salão Júlio de Castilhos, no Palácio Farroupilha, o governador Eduardo Leite destacou a importância da união entre os gaúchos para a reconstrução do Estado. Nessa casa a gente tem diferentes opiniões, diferentes partidos políticos, diferentes formas de ver o mundo, mas todos carregam o Rio Grande no coração, né? E podem até pensar soluções diferentes por caminhos diferentes, mas é muito importante que a gente saiba promover sempre a convergência possível, especialmente num tempo de calamidade. E esse gesto que a Assembleia faz, inclusive, né, garantindo recursos que ela poderia usar nas suas finalidades, como o Poder Legislativo, que são importantes, mas que ela consegue ajustar no seu orçamento para poder entregar de forma direta e concreta a reconstrução do Estado, é mais um gesto importante que deve ser saudado e que celebrado nesse momento que o Rio Grande do Sul está retomando, né, com fôlego a sua recuperação.
E os indicadores do primeiro semestre apontam a manutenção da tendência de queda nos crimes contra a vida no Rio Grande do Sul. Conforme dados divulgados hoje pela Secretaria da Segurança Pública, o número de homicídios diminuiu 17,8% no estado entre janeiro e junho, na comparação com o mesmo período do ano passado. Ao todo, foram 726 vítimas. Também houve redução de 36% nos feminicídios, com 28 mortes ocorridas em função do gênero. Já os latrocínios diminuíram 28%, com 18 vítimas de roubo seguido de morte. E seguimos com as informações do tempo. Amanhã a chuva diminui no Rio Grande do Sul. Já o frio, esse não dá trégua. Veja a previsão no mapa. Nesta quinta-feira, o tempo permanece instável, principalmente no norte e na serra, onde deve chover mais a partir da tarde. Nas demais áreas, dia parcialmente nublado, com céu mais fechado na Grande Porto Alegre. E o frio continua. Pode gear em pontos isolados do oeste e da campanha. Na capital, variação entre 8 e 12 graus. Mínima de 6 e máxima de 11 em Santa Cruz do Sul. E os termômetros sobem dos 5 para os 10 graus em Bagé. Nós vamos agora a um breve intervalo. Na volta, a gente fala sobre o impacto da alta da gasolina anunciada pela Petrobras nos postos da capital. Em Porto Alegre, mais uma noite fria de inverno, com céu nublado e muita umidade. Neste momento, no alto do Morro Santa Teresa, temperatura na casa dos 10 graus. Redação TVE está de volta com as notícias da economia. Depois de registrar a maior inflação do país em maio, Porto Alegre fechou junho com movimento contrário e apresentou a menor taxa do país, deflação de 0,14%. Conforme o IBGE, o índice de preços ao consumidor amplo na capital gaúcha foi puxado para baixo, principalmente pela queda nos preços das passagens aéreas e do gás de botijão. Mas também houve recuo significativo no grupo de alimentação e bebidas, com destaque para a redução nos preços da cebola, ovos, frutas e pão francês. E o reajuste no preço da gasolina anunciado pela Petrobras já chegou aos postos da capital. O aumento foi de 20 centavos por litro, mas nas bombas a variação é grande. Por isso, quem quiser economizar vai ter que pesquisar e procurar o lugar mais barato. O último aumento do combustível pela Petrobras havia acontecido em agosto do ano passado. De acordo com o levantamento da Agência Nacional do Petróleo, na última semana de junho, a capital registrava um preço médio de R$ 5,79 por litro da gasolina comum, com valor máximo de R$ 5,99. Após o reajuste, em grande parte dos postos da Avenida Ipiranga, por exemplo, o valor ultrapassa os R$ 6,00 e a variação chega a 60 centavos entre um revendedor e outro. Na Avenida Getúlio Vargas, o custo por litro tem uma média de R$ 5,94. Na Borges de Medeiros, R$ 6,19. O preço cobrado pelos postos depende de cada varejista e está vinculado a fatores como composição da gasolina, que tem 27% de álcool anidro, transporte e negociação com as distribuidoras. E ela tem que adicionar os biocombustíveis obrigatórios, né? 14% de biodiesel no diesel e 27% de álcool anidro, que o Rio Grande do Sul não produz. Ele vem de outros estados esse álcool. E inclusive aqui no Rio Grande do Sul, especificamente, nós estamos sofrendo uma outra pressão, que esse álcool, quando vinha, ele vinha via ferroviária para as bases. E a enchente aniquilou com esse transporte. Agora ele está vindo todo ele por via rodoviária. Então, é um custo adicional que a gente não pode dizer que é especificamente quanto, mas as distribuidoras calculam e vão repassando. Para o presidente do Sulpetro, sindicato que representa os revendedores, o aumento do diesel, que não ocorreu, também era esperado, uma vez que os valores dos combustíveis estão defasados em relação ao mercado internacional. A gente estava na expectativa que ele viesse junto, talvez não venha, porque a Petrobras é uma empresa
de capital aberto, né? Tem muitos acionistas, mas ela também, o maior acionista é o governo. Então a Petrobras anunciou alguma coisa, foi gradual, né? Gradual na parte da commodity da molécula do petróleo. E nós, com o fenômeno aqui da catástrofe toda, a gente pressionou as companhias, que o posto compra de uma distribuidora, que não houvesse repasse no período da enchente. Mas agora começou a vir. Então veio um somatório, tanto da questão dos biocombustíveis, quanto desse reajuste da Petrobras. E qual será o impacto do reajuste dos combustíveis sobre a inflação de julho? Este ano, o índice de preços ao consumidor amplo, que mede a inflação oficial do país, acumula alta de 2,48%. Já nos últimos 12 meses, a taxa chega a 4,23%. Mas em junho, o IPCA desacelerou, ficando abaixo do esperado pelo mercado. Quem nos ajuda a entender melhor esse cenário e a tendência dos preços é o economista Marcelo Portugal. Marcelo, surpreendeu o índice divulgado para o mês de junho, então? Quais são os fatores por trás dessa desaceleração do IPCA no Brasil? Boa noite. Boa noite, Dalva. Boa noite a todos. Na verdade, houve uma surpresa, né? O dado do mês passado de junho foi 0,21% e a maior parte das previsões apontavam para alguma coisa perto de 0,30, 0,31. Então, houve uma inflação relativamente mais baixa. A boa notícia, além dessa, né, de que a inflação foi mais baixa do que se previa, é o fato de que essa redução ela foi generalizada, né? Não há um elemento, não houve um único preço que a gente possa dizer que, olha, foi por causa de tal item que o IPCA ficou mais baixo do que se imaginava. Houve uma inflação mais baixa generalizada. Os alimentos subiram menos do que se imaginava, os produtos industriais subiram menos do que se imaginava, os serviços que pesam no IPCA também subiram menos do que se imaginava. Então, além da boa notícia de que no mês de junho a inflação foi mais baixa do que se previa, há uma segunda boa notícia de que essa redução foi generalizada. Isso é importante, porque a inflação, no fundo, é isso, é um aumento generalizado de preços. Então, quando a gente vê uma queda na inflação que não está ligada a um único produto ou a um único grupo de produtos, mas é uma redução mais ampla, isso é uma excelente notícia quando a gente olha para frente. Para a gente ter uma ideia, se a gente tivesse 12 meses seguidos, que nem esse mês de junho, ou seja, se esse número de 0,21% que a gente teve em junho se repetisse por 12 meses seguidos, a gente teria um ano de inflação aí na casa de 2,6%. Excelente. Então, anualizado, né, em termos anuais, esse 2,1% é uma inflação muito baixa. Lembrando que a meta de inflação do Banco Central é 3%. Portanto, esse 0,21 aqui dá 2,6% no ano. Nós estaríamos com uma inflação abaixo aí em termos anualizados, né, uma inflação abaixo da meta do Banco Central. O que seria excelente. Agora, essa alta nos combustíveis deve pesar muito para os índices do mês que vem, por exemplo? Vai subir, não tem dúvida. Não só nesse mês, né, julho, mês que vem. Na verdade, nós saberemos o mês que vem isso, a inflação desse mês. Então, nós teremos um peso distribuído, porque o combustível começou a subir no dia 10. Né? Então, os primeiros 10 dias do mês de julho, a gente ainda não tem esse impacto. Então, vai haver, vamos dizer, algo como 75% desse impacto inflacionário vai estar na inflação já agora desse mês de julho, mas ainda vai sobrar um restinho por conta desse período de 10 dias, vai sobrar um restinho para a inflação de agosto. Então, o aumento aí nos combustíveis, basicamente na gasolina, vai afetar tanto a inflação desse mês, julho, quanto um pouquinho, vai afetar fortemente a inflação desse mês e um pouquinho a inflação do mês que vem, lá do mês de agosto. No atual cenário, tem espaço para novos cortes na taxa de juros, na taxa Selic, inflação estando aparentemente sob controle? Olha, eu acho que se a gente tivesse que apostar no próximo movimento, eu diria que o próximo movimento não vai ser de aumento, vai ser de redução. Acho que isso não vai acontecer no mês que vem,
né, no, na próxima reunião do Copom, que vai ocorrer ali no início de agosto, se não me falha a memória. Acho que ainda não será no mês de agosto, mas acredito que a tendência é que volte a reduzir a taxa Selic. A gente pode discutir o quando, se isso vai ser agora, no final de 2024, ou se o Banco Central vai esperar, né, até confirmar que essa inflação está realmente desacelerando e começar a reduzir no final de 2025. Eu acho que tem espaço para já daqui a, talvez em setembro, outubro, confirmando esse cenário de uma inflação relativamente mais baixa que a gente teve agora no mês de junho, há espaço para a gente reduzir um pouco mais a taxa Selic. Provavelmente em passos de tartaruga, né? Em pequenos passos, aí, caindo dos 10,50 para 10,25, 10, mas eu acho que tem espaço, continuando o cenário bom na inflação, para a gente ter uma Selic de um dígito, talvez no início do ano de 2025. Agora, Marcelo Portugal, também queria refletir um pouquinho sobre o impacto das enchentes sobre os preços aqui no Rio Grande do Sul. A gente trouxe há pouco informações sobre o IPCA de Porto Alegre. Em maio ele disparou, mas agora houve uma deflação, né? Isso se deve especialmente sobre as enchentes? Tem mais algum fator pesando nessa conta? Tem dois fatores, Dalva, tanto no mês de maio quanto no mês de junho. Maio, como a sua reportagem mencionou, Porto Alegre teve a maior inflação do Brasil, né? A inflação em maio no país foi 0,46%, aqui foi 0,87%. Ou seja, a inflação na região metropolitana de Porto Alegre em maio foi quase o dobro da inflação brasileira. E em junho aconteceu o oposto. Nós ficamos em último lugar, último lugar positivo. Tivemos a menor inflação. Tivemos, na verdade, uma deflação. Os preços, em média, caíram 0,14%. E tem duas explicações, tem dois fenômenos que explicam essa grande variabilidade em maio e junho. Um é a enchente, que você já mencionou, né? Então ela dificulta a oferta principalmente de alimentos, mas a maior parte dos produtos também. E sempre que a oferta é limitada, o preço do produto sobe. Isso, em parte, aconteceu em maio, puxou a inflação para cima, e agora, com o fim da enchente, o restabelecimento das condições de oferta, os preços voltaram a cair. Mas tem um segundo elemento que a gente não pode esquecer, que foi a elevação de ICMS que o governador tinha feito. Temos que lembrar que em maio, a partir do dia 1º de maio, entrou em vigência o decreto do governador que retirava os benefícios de ICMS sobre uma série de produtos, principalmente produtos alimentícios, né? Foi mencionado aí a queda no preço do pãozinho, o pão teve aumento de imposto, frutas tiveram aumento de imposto em maio. Então isso ajudou a puxar a inflação de maio para cima. Só que aí, em função da enchente, o governador cancelou esse aumento de imposto. A partir do mês de junho, né, a gente voltou a ter os benefícios, a gente só teve o aumento de ICMS em maio. E aí, de novo, isso ajudou a puxar para baixo. Então essa gangorra que a gente teve muito alto, uma inflação muito alta em maio e muito baixa em junho, tem essas duas componentes. De um lado, enchente, que atrapalhou em maio e ajudou, o fim da enchente ajudou em junho, e o aumento do ICMS, que de novo atrapalhou em maio, e o fim do aumento do ICMS, a retirada do decreto, ajudou a puxar os preços para baixo no mês de junho. Marcelo Portugal, economista, muito obrigada pelas suas explicações, por nos ajudar a entender um pouquinho desse cenário econômico e das tendências da inflação. Uma boa noite, até a próxima. Tchau, obrigado, boa noite a todos. E agora a gente fala de cultura. O Festival de Teatro para Crianças vai até o dia 17 de julho. Essa terceira edição tem programação intensa e diversificada, tanto em Montenegro como aqui em Porto Alegre. Cuidado na hora de assistir. Vão ser 20 apresentações voltadas para o público infantil nos teatros Terezinha Petri Cardona, na Fundarte, em Montenegro, e Teatro São Pedro, em Porto Alegre. A programação inclui diversas peças que prometem encantar as crianças. Moreninha,
Os ingressos para o Fest Cri estarão disponíveis a preços variando de R$ 15 a R$ 30,00, podendo ser adquiridos antecipadamente pelo site oficial do evento ou no local uma hora antes de cada espetáculo por Pix. Um dos pontos altos do Fest Cri é seu compromisso com a inclusão. A maioria das sessões contará com áudio, descrição e tradução para Libras, garantindo que as crianças com deficiências visuais e auditivas também possam desfrutar do festival. Além disso, 70% da capacidade dos teatros será reservada para estudantes de escolas e instituições da rede pública mediante agendamento prévio gratuito pelo e-mail festcri.poa@gmail.com. Mais informações estão disponíveis no site. Limpará minha casa! E nós encerramos hoje com o João Antônio, que se apresenta daqui a pouco, às 8 horas da noite, na Chuvisco Pixas, em Porto Alegre. Na sequência, tem as notícias nacionais do Repórter Brasil. E nós voltamos amanhã, às 18h30. Muito obrigada pela companhia, boa noite e até lá. Tchau, tchau. E chapéu novo em folha, brinco em alpargata, toda noite de São João. Eu sonhava em pegar na mão de uma prenda bonita, de vestido de chita e Maria Chiquinha. De uma prenda bonita, de vestido de chita e Maria Chiquinha. Soltando foguete, pulando fogueira, era noite de São